Em primeiro lugar, obrigado pelo convite, obrigado por estarem aqui. Eu vou começar por contar uma história. É a segunda vez que estou no Brasil. Estive pela primeira vez no encontro também da Sociedade Brasileira de Química, não em Águas de Lindóia, mas ainda em Poços de Caldas. E, na altura, eu quis visitar um pouco a zona e tive um motorista de táxi que me guiou e o taxista, no fim, perguntou-me: o senhor é americano? Bom, portanto, este sotaque é... Espero que, se tiverem algum, eu irei começar por por falar em luminescência molecular. Quem é que trabalha em luminescência ou já utilizou a fluorescência aqui no grupo? Já alguém trabalhou com fluorescência ou com luminescência? Ainda não? Bom, portanto, eu vou fazer uma introdução ao tema e vão ver que é interessante, é uma área interessante não só pelos aspectos conceptuais, mas também porque é alguma coisa que nós vemos. A emissão de luz é apelativa porque nós vemos essa emissão também, como eu irei mostrar aqui se conseguir. Bom, portanto, venho de Lisboa. Quando saí de lá não era exatamente assim, mas a diferença também não é muito grande. E começarei por fazer referência a uma coisa que eu descobri há pouco tempo, que é uma relação entre o meu instituto, ou melhor dizendo, entre o local onde o meu instituto se encontra e o Brasil. Aqui tem uma imagem do meu instituto. Esta torre de cá é a torre do Departamento de Engenharia Química, depois ainda há mais um local onde nós temos o nosso centro, que não é nesta torre. Este é um dos três locais, um dos três campi do nosso instituto, na zona de Lisboa. E aqui está a vista aérea do nosso instituto. Aqui, portanto, está a torre de química e aqui está o edifício onde nós temos o centro de química física molecular. O instituto corresponde a esta área aqui. Bom, sabia-se e sabe-se, há estudos sobre o assunto, que numa zona muito próxima do nosso instituto, que é o chamado Arco do Cego, em tempos terá existido um arco, que era uma das saídas da cidade de Lisboa. Houve uma tipografia nessa zona, a oficina da Casa Literária do Arco do Cego, entre 1799 e 1801, durou apenas 2 anos. Depois foi incorporada na imprensa régia. Bom, nesta altura ainda não existia nenhuma imprensa no Brasil, porque isto foi antes da corte ter vindo para aqui. E o interessante é que esta oficina literária, em 2 anos, imprimiu cerca de 90 livros e eles destinavam-se ao Brasil. Tem aqui, por exemplo, O Fazendeiro do Brasil. Portanto, todas estas obras eram destinadas ao Brasil e ao seu desenvolvimento. Este tomo aqui, por exemplo, dedica-se ao fabrico, tratamento do leite, produção de queijo, manteiga, etc. Bom, e o que eu consegui descobrir foi que esta oficina, que já não existe, o edifício ficava precisamente nas instalações do nosso instituto. E vem aqui uma gravura um pouco posterior em que o alto em que se encontrou o nosso instituto é este e era aqui que ficava a tipografia. Portanto, aqui, agora na vista aérea, o ponto aproximado daquele edifício é ainda dentro do campus do nosso instituto. Segundo aspecto que também tem uma ligação direta com o Brasil, passa-se posteriormente. Como sabem, o Dom Pedro I, depois de abdicar no filho, foi para Portugal para defender os direitos da filha, que foi depois rainha, Dona Maria II, e contra o seu irmão, Dom Miguel, e houve uma guerra civil em Portugal. E em 1833, as tropas chamadas liberais, portanto, os partidários de Dona Maria II, na altura Dom Pedro intitulava-se apenas Duque de Bragança, porque já não era nem rei de Portugal, nem imperador no Brasil, e eles desembarcaram em Lisboa e conquistaram a cidade muito rapidamente
e foram estabelecidas umas linhas de defesa em torno de Lisboa, porque entretanto os exércitos de Dom Miguel estavam a convergir sobre a cidade para tentar a sua reconquista. Bom, eu verifiquei que um dos principais redutos, um dos principais fortes dessa linha defensiva, era precisamente no local onde se encontra hoje o nosso Instituto e onde, que vemos aqui a fortificação, já posteriormente, onde o Dom Pedro sabe-se que esteve lá durante os combates. Portanto, são, enfim, duas curiosidades, se quiserem, mas são dois aspectos históricos que nos ligam diretamente ao Brasil, ainda antes da, ou imediatamente após, a independência. E está descrito num livro que eu publiquei há pouco tempo. Passando então agora à emissão de luz por moléculas. Bom, emissão de luz, eu tenho alguns dos slides estão em inglês, outros em português, penso que não haverá problema. Luminescência molecular, há essencialmente dois tipos de emissão de luz. Se nós excitarmos uma molécula ou um átomo, podemos ter a chamada radiação térmica, em que a emissão se dá quando as nossas moléculas ou os nossos átomos estão a uma temperatura bastante elevada, para podermos ver uma emissão no visível, em incandescência. Todos sabemos que se aquecermos, por exemplo, um metal, ferro, se o colocarmos num bico de um fogão ou numa fogueira, ele fica vermelho, avermelhado, fica ao rubro. Isso é incandescência. É, portanto, uma emissão que está associada a uma temperatura elevada. No entanto, existe um outro tipo de emissão, que é chamada luz fria, portanto, como está aqui, cold light, e que se subdivide principalmente em dois tipos, fluorescência e fosforescência. Estes termos, não sei se vos são familiares, fluorescência e fosforescência, qual é a diferença entre eles? Nós podemos definir muito rigorosamente o que é fluorescência e o que é fosforescência, mas qualitativamente, e essa é a interpretação histórica, nós, fosforescência é um fenómeno de emissão de luz que é lento. Nós temos primeiro que excitar a nossa amostra e depois vamos ver um decaimento lento da emissão da luz proveniente dessa amostra. Quando essa emissão é praticamente instantânea, chama-se fluorescência. Para interpretarmos os fenómenos de fluorescência e fosforescência, recorremos muito a um diagrama, que é o diagrama de Perrin-Yablonsky. O diagrama de Perrin-Yablonsky é simplesmente um diagrama de estados de energia. Aqui temos o estado fundamental da molécula, normalmente é um estado em que os eletrões estão emparelhados, o estado singuleto, e depois temos os estados excitados, que podem ser, normalmente, no caso em que as moléculas têm um número par de eletrões, em que não são radicais, temos estados singuleto e estados tripleto. Singuleto ou singulete, em, como dirão aqui, singulete teremos os eletrões emparelhados e tripleto temos os eletrões desemparelhados. O estado tripleto tem normalmente uma energia inferior ao estado singuleto respectivo. E depois, neste diagrama, o que nós descrevemos é o que se passa, não só os estados de energia, mas as transições entre os estados. Então, temos uma molécula no estado fundamental e vamos excitá-la, vamos passá-la para um estado eletrónico excitado por absorção de um fótão. Consoante o comprimento de onda desse fótão, assim iremos excitar a molécula para S1, para S2, etc. Mas estes estados excitados são estados instáveis e rapidamente há uma desativação no estado excitado e as moléculas ficam quase sempre em S1 durante algum tempo. Passam muito rapidamente de S2, por exemplo, para S1 e ficam algum tempo em S1, tipicamente são nanosegundos. Nanosegundos são 10 elevado a menos 9 segundos. Depois, aqui, podem ocorrer várias coisas. Ou há emissão de radiação, e chama-se então a este processo fluorescência, ou a molécula passa do singuleto para o tripleto e depois do estado tripleto para o estado fundamental com emissão de radiação, e chama-se este processo fosforescência.
Mas este processo está a violar o que se chama uma regra de seleção, que é a regra de conservação do spin, porque passamos de um estado tripleto para um estado singuleto. Então, é uma transição que, teoricamente, seria proibida. Na prática, ela tem uma certa probabilidade de se dar por unidade de tempo, mas muito pequena. Então, o tempo de vida de fosforescência é grande por essa razão, porque o tempo de vida é o inverso da probabilidade de transição por unidade de tempo. E por essa razão, então, qualitativamente, nós dizemos que uma fosforescência é um processo de emissão que demora bastante tempo, e este bastante tempo quer dizer microsegundos, milissegundos, no máximo segundos, tipicamente, ao passo que aqui a fluorescência é um processo que é quase instantâneo, dura nanosegundos ou até picosegundos, 10 a menos 12 segundos, como nós iremos ver. Outro aspecto importante, pelo facto de o tripleto ter uma energia inferior à do singuleto, esta emissão, fosforescência, vai aparecer a comprimentos de onda maiores do que a fluorescência. E, por sua vez, a fluorescência está deslocada para o vermelho em relação à absorção. Chama-se este desvio entre a absorção e a fluorescência a lei de Stokes. Foi pela primeira vez descrita por Stokes. Talvez conheçam também do Raman, o Raman Stokes e o Raman anti-Stokes. Já falaram nisso ou utilizaram? O Raman Stokes e anti-Stokes, a origem é a mesma, também porque o Raman Stokes está desviado em relação à radiação incidente para maiores comprimentos de onda, menores energias. Mas a origem está na fluorescência. Bom, então, fosforescência à temperatura ambiente. Estes processos emissivos, chamados processos radiativos, são processos que estão em competição com processos não radiativos, ou seja, a molécula está excitada e agora pode libertar essa energia da excitação, quer por emissão de radiação, quer por um processo não radiativo em que transfere a sua energia para o solvente sob a forma de calor e, portanto, não vemos nenhuma emissão, e é esse o processo mais vulgar. Por exemplo, quando estamos ao sol, nós não, apesar de estarmos a absorver radiação, não nos tornamos nem fluorescentes nem fosforescentes. O que sentimos é um aquecimento na pele, não é? Porquê? Porque uma parte da radiação proveniente do sol é radiação infravermelha e, portanto, vai aquecer, mas mesmo a radiação visível também vai ser convertida em calor e não em fluorescência nem em fosforescência. Esse é o processo mais comum. No entanto, algumas substâncias emitem a fosforescência. Ainda é menos vulgar do que a fluorescência porque é um processo que é intrinsecamente pouco provável e, então, como está em competição com processos de desativação que não envolvem a emissão de radiação, nós normalmente só conseguimos ver a fosforescência ou no estado sólido ou a baixa temperatura, para podermos retardar, tornar mais lentos esses processos que estão a competir com o processo radiativo. Eu tenho aqui um exemplo, que é um exemplo comum de fluorescência, de fosforescência, com uma placa de sinalização de saída de emergência. Como sabem, quando falta a luz, temos estas placas para nos indicarem a saída de emergência e, portanto, elas não podem ter uma bateria própria ou então basear-se em fosforescência. Eu aqui com um laser violeta, se iluminar este material fosforescente, vou induzir então a emissão de luz e esta emissão de luz demora algum tempo a desaparecer, como veem, portanto, isto é fosforescência. E aqui na placa a mesma coisa. Portanto, também vou induzir aqui, neste material que é fosforescente, a emissão de luz e vai durar algum tempo para nos indicar a saída na ausência de luz. Neste caso, a emissão dura muito mais tempo. O material é concebido para que se possa ver durante bastantes minutos a emissão. Mas, como eu vos disse, a fosforescência é muito mais vulgar, conseguimos observá-la a baixa temperatura, nomeadamente à temperatura do nitrogênio líquido.
temperatura de nitrogênio líquido, que provavelmente já terão utilizado no laboratório, ou utilizarão correntemente na vossa investigação, mas é interessante nós fazermos aqui uma pequena calibração do que é a temperatura do nitrogênio líquido, que são 77 Kelvin. E então eu, as temperaturas dos congeladores, das geleiras, menos 18 graus Celsius. Depois, nos voos comerciais também, já terão visto, sempre que voam à altitude de cruzeiro, que é à volta dos 11 km, a temperatura exterior é de aproximadamente menos 55 graus Celsius. Isto é quase uma constante, entre menos 50, menos 57 ou 58, é a temperatura que nós encontramos sempre. Mas na Terra ainda há temperaturas mais baixas, precisamente na Antártida, em que chegamos aos... temperatura mais baixa registada até hoje na Terra, menos 89 graus Celsius. Na nossa atmosfera, se subirmos para lá dos 11 km, é interessante, estes 11 km são a transição entre as duas primeiras camadas da atmosfera, que são a troposfera e a estratosfera. Se nós começarmos a subir pela estratosfera, a temperatura não desce, começa a subir. Porquê? Por causa da camada de ozono, a absorção de radiação que vai depois ser convertida em calor e então a temperatura aumenta. E aumenta até cerca de 0 graus Celsius no topo da estratosfera. Mas depois entramos na terceira camada, que já é uma camada muito rarefeita, com uma densidade baixíssima, e que é a mesosfera, e então, aos 86 km, atingem-se as menores temperaturas da nossa atmosfera, cerca de menos 100 graus Celsius. Depois, a partir daí, as partículas provenientes do Sol, radiação, de comprimentos de onda curtos, etc., faz outra vez aquecer a atmosfera e as camadas mais elevadas da atmosfera atingem temperaturas que podem chegar aos 2000 graus Celsius, mas são já extremamente rarefeitas. Continuando a descer aqui a nossa escala, encontramos a temperatura da face escura da Lua, menos 150, e depois, descendo ainda mais um bocado, então é que temos a temperatura do nitrogênio líquido. Portanto, isto dá-nos uma ideia, de facto, de que é uma temperatura bastante baixa e conseguimos retardar muitos movimentos que iriam impedir a fosforescência de se dar. Bom, depois ainda há temperaturas mais baixas, até ao zero absoluto. Por exemplo, Plutão tem uma temperatura ainda média mais baixa e temos aqui depois um outro gás, o hélio, quando é liquefeito, é aquele que tem a temperatura mais baixa do isótopo mais vulgar, que é o hélio-4, e tem uma temperatura que é apenas de 4,2 Kelvin. Pois aqui tinha um filme para vos mostrar uma fosforescência a baixa temperatura, mas houve ali um problema de leitura. Não sei se ainda virá a tempo aqui uma demonstração para podermos ver isso aqui na sala. Bom, porque é que a luminescência molecular é uma técnica tão importante atualmente? Sobretudo a fluorescência. Porque ela é sensível a um grande número de parâmetros. E, por outro lado, porque nós conseguimos atualmente medir a fluorescência de uma única molécula em condições favoráveis é, digamos, o limite último de detecção, é a técnica mais sensível que pode existir. Conseguimos ver a presença de uma única molécula numa amostra. Isto não é vulgar, para a maior parte das técnicas é mesmo impossível. Mesmo que não seja em condições favoráveis, nós conseguimos facilmente, com fluorescência, medir concentrações da ordem de 10 elevado a menos 12 molar, ou até menos do que isso. O que, por exemplo, se compararem com a ressonância magnética nuclear, que é outra grande técnica espectroscópica, nós precisamos, normalmente, de concentrações muito mais elevadas. Então, a fluorescência pode ser utilizada, ou as moléculas fluorescentes podem ser utilizadas, quer como sondas, para nós medirmos parâmetros físicos do meio em que elas se encontram, como sejam a temperatura, polaridade, pressão, viscosidade, também parâmetros estruturais, como distâncias,
podem ser usadas como indicadores para obter concentrações de determinadas substâncias, medição de pH, determinação de concentração de íons metálicos, aniões, até de moléculas neutras, e também as moléculas fluorescentes podem ser usadas como rótulos para marcação de moléculas, por exemplo, proteínas, e permitem-nos a visualização ou a localização de uma dada molécula que está marcada com este rótulo fluorescente. Isto é utilizado, por exemplo, em microscopia de fluorescência, em outras técnicas, química combinatória, proteómica, etc. Eu aqui irei referir alguns exemplos, muitos outros estão neste livro, que publiquei, como foi referido pela professora Cláudia Rezende, e tenho ali um exemplar para oferecer aqui à biblioteca. E começarei agora por falar rapidamente em alguns aspectos históricos que também são interessantes para nos introduzir a fluorescência do cotidiano. E vou começar pela observação mais antiga que se conhece de fluorescência. Essa observação é uma descrição de um médico espanhol do século XVI, Nicolás Monardes, e é a descrição de uma madeira que existia no México, que os espanhóis designavam por palo dulce, em latim linho nefrítico, portanto o pau nefrítico em português. Este pau servia, tinha aplicações médicas, era utilizado como diurético. Não sei se era eficaz ou não, é verdade que era utilizado, mas depois a madeira também tornou-se extremamente rara. E vemos aqui um desenho, mais ou menos fiel, de uma solução, uma infusão da madeira deste arbusto. E tem uma característica curiosa, é que ela fica amarelada a infusão, mas tem umas cores azuladas no lado onde incide a luz. Junto à superfície fica azulada. Isto observava-se também porque esta madeira era extremamente cara, uma vez que vinha do México para a Europa, na altura. Fabricavam-se cálices nesta madeira, onde se deitava água e a água imediatamente, ou ao fim de pouco tempo, ficava com aquela tonalidade azulada. Isto era usado como controle de qualidade, porque obviamente depois havia logo falsificações. Portanto, tentavam vender madeiras que não eram aquela madeira, mas esta era a única que produzia aquela cor azulada. Portanto, isto era, ou é, a primeira observação conhecida de fluorescência. Esta descoberta não foi feita pelos espanhóis, isto já era conhecido dos aztecas, portanto, foi conhecimento que eles receberam dos aztecas, mas a descrição escrita, portanto, está aqui, nesta obra de Monardes. E aqui vem uma fotografia que eu tirei, é uma infusão também que preparei, com um pedaço desta madeira. A luz incide na parte superior, isto é a luz natural, luz solar, e vemos aqui a cor amarelada, mas ali vemos claramente aquela tonalidade azulada junto à superfície e que é a fluorescência da molécula. Esta molécula só há pouco tempo foi isolada por também um investigador espanhol, Ulisses Acuña, e a molécula é extremamente simples, isto é o fluoróforo, não é? A parte que é responsável pela emissão de fluorescência. Ele e os seus colegas, em honra à origem, designaram esta molécula por matlalina, porque matlali quer dizer azul em azteca, portanto a cor da fluorescência devida a esta madeira. Esta molécula é interessante, ela não existe em grande quantidade na madeira, mas forma-se através de uma reação orgânica complexa, com um mecanismo que aliás era desconhecido, quando é dissolvida em meio básico. E tem uma particularidade, é que ela tem o rendimento quântico de fluorescência unitário, isto é, o valor máximo possível. O que é o rendimento quântico de fluorescência? O rendimento quântico é a fração de fotões que são emitidos por cada fotão absorvido. Portanto, um rendimento quântico de 1 quer dizer que cada fotão absorvido vai dar origem à emissão de um fotão. Ou seja, não temos nenhum processos não radiativos significativos. Todos os fotões absorvidos são convertidos em fotões emitidos. Porque é que nós usamos este rendimento em fotões e não em energia?
por causa da tal lei de Stokes, há sempre um desvio para o vermelho e, portanto, o rendimento em energia nunca é 1, é sempre inferior. É mais interessante raciocinarmos em termos de fotões. Bom, um colega meu e amigo da Universidade de Coimbra, no centro de Portugal, tem trabalhado sobre vários corantes históricos e vemo-lo aqui como uma colaboradora com uma outra madeira também interessante e que ele está a estudar e que eu pedi-lhe para trazer aqui porque me pareceu interessante. Bom, que madeira é esta? Pau-Brasil. Pau-Brasil, também, como sabem, o nome está associado a isso, embora penso que há alguma discussão sobre a origem, mas enfim, para nós, brasa e Brasil, portanto, vermelho, tem uma molécula que é a brasilina, que está aqui, e que, quando é exposta ao ar, se converte numa outra que é por oxidação, que é a brasileína e que tem então a tal cor vermelha, ou que vai dar origem à cor vermelha. Temos aqui o espectro de absorção, a brasileína absorve só no ultravioleta, mas depois a brasileína já tem aqui uma banda de absorção com máxima cerca de 450 nanómetros. Bom, ele estudou a fotofísica destas moléculas e a brasileína, que é o tal composto maioritário presente na madeira, tem de facto uma fluorescência razoavelmente intensa e que é azul, porque cá está a lei de Stokes, nós temos a absorção no ultravioleta, mas depois a fluorescência está sempre deslocada para maiores comprimentos de onda, portanto temos uma emissão já no visível. Todos conhecem também, por exemplo, a água tónica. Quem vai a uma discoteca, bebe um gin tonic e vê aquela fluorescência intensa do gin tonic, é a fluorescência do quinino e que é também incolor, como sabem, a solução, porque absorve no ultravioleta, mas já emite no visível, lei de Stokes. Uma outra fluorescência muito interessante é a fluorescência da clorofila, e que também foi uma das primeiras a ser estudada. Foi descrita por Brewster em 1838. Na altura ainda não se sabia o que era fluorescência, mas já está, esta emissão já está descrita. E como sabem, talvez isto é uma coisa que vem nos livros de química geral, por exemplo, tem uma cor vermelha a fluorescência da clorofila. E normalmente, nos trabalhos de laboratório, para demonstrar isso, o que se faz normalmente é fazer um extrato com álcool de folhas de espinafre, por exemplo, que são esmagadas, fazemos uma extração com etanol e depois, então, irradiando, vemos essa emissão vermelha. Mas há uma forma mais simples de nós vermos isso, não precisamos de preparar nada. Basta pegarmos em azeite. Azeite não é como dizem no Brasil, é azeite, pronto, azeite. Basta pegar em azeite, tem que ser azeite extra virgem, portanto não pode ser azeite refinado, porque o azeite quando é produzido é por compressão de azeitonas, mas há sempre algumas azeitonas mais verdes ou folhas misturadas e então nós extraímos sempre alguma clorofila que fica dissolvida no azeite. Com uma concentração muito baixa, 10 a menos 5 molar, por exemplo, mas é o suficiente para vermos a sua fluorescência. Então, se nós colocarmos uma garrafa de azeite sob uma lâmpada ultravioleta, transformamos o azeite em ketchup. Fica com vermelho intenso, desde que seja azeite extra virgem. Se não for, já não se vê fluorescência nenhuma. Um outro fenómeno também interessante ligado à fluorescência e que foi descrito há relativamente pouco tempo é o amadurecimento das bananas. Aquela cor amarela intensa das bananas, quando estão mesmo boas para comer, tem um contributo de fluorescência. Como nós vemos aqui em baixo, as bananas mais amarelas são aquelas que têm uma maior fluorescência no violeta e, portanto, esta fluorescência vai se somar à cor devido à absorção e isto foi demonstrado, portanto, por este grupo, um grupo americano, Turro e colaboradores, que é um produto de degradação da clorofila, já não emite no vermelho, emite comprimentos de onda mais curtos, mas vai, portanto, contribuir para aquele amarelo vivo das bananas. E agora entramos num mineral muito interessante e que está ligado ao nome da fluorescência, que é a fluorita, que é fluoreto de cálcio. Fluoreto de cálcio. Suponho que já terão
visto ou utilizado até, por exemplo, janelas de fluoreto de cálcio em infravermelho, são perfeitamente transparentes, mas o mineral natural é muitas vezes colorido, tem várias cores e até ao século, já era conhecido há muito tempo, mas até ao século XVIII a fluorite não era tida em grande conta, porque se formos ver as várias designações que ela tinha, eram sempre falso qualquer coisa. Portanto, quando a fluorite era violeta, que é uma forma relativamente comum, era o ametista falso, quando era amarelo, topázio falso, vermelho, rubi falso, etc. Portanto, era sempre alguma coisa que não era muito interessante, até que, no início do século XIX, no norte de Inglaterra, foi descoberta uma fluorite especial, praticamente única, ainda hoje não há muitos pontos em que se encontrem fluorites com características semelhantes. E esta fluorite foi estudada pelo primeiro professor de mineralogia da Universidade de Cambridge e chamou-lhe o flúor de Durham, porque era o local onde havia as minas, são próximas desta cidade, Durham. E ele descreveu esta fluorite nos seguintes termos: os cristais ultrapassam em magnificência e em beleza das suas formas cristalinas todos os minerais que eu alguma vez vi. Portanto, são, e de facto são extremamente bonitos estes cristais de fluorite verde. Bom, mas o mais interessante desta fluorite é que tem duas cores. Lembram-se do linho nefriticum, que dá aquela infusão que tem aquela tonalidade azulada, para além da cor amarela das soluções. Esta fluorite tem a mesma coisa, tem uma cor verde, mas se nós a colocarmos, por exemplo, ao sol, a parte superficial fica azul. E isto foi estudado, nomeadamente, por Stokes. Este fenómeno já tinha sido estudado por outros autores, mas também era um daqueles aspectos que não era bem conhecido e, portanto, ele também o estudou e chegou à conclusão de que, de facto, era aquilo que ele chamou primeiro uma dispersão especial, uma reflexão dispersiva, porque era uma luz que era refletida, mas sofria uma alteração do seu comprimento de onda. Aquilo que depois se veio chamar a lei de Stokes, precisamente. Portanto, nós fazemos incidir radiação, por exemplo, ultravioleta, e vamos ver uma emissão azul. Portanto, é uma reflexão, mas uma reflexão especial, porque é com alteração do comprimento de onda. E Stokes, em 1852, resolveu chamar ou atribuir a este fenómeno o nome fluorescência, uma vez que ele foi observado na fluorita pela primeira vez, de uma forma controlada, por analogia com a opalescência que é observada na opala. Isto foi em 1852, portanto há cerca de 160 anos. Embora a fluorescência já fosse conhecida desde o século XVI, não era um fenómeno que fosse compreendido. Bom, o aspecto interessante, como eu referi, é que a fluorite só é fluorescente quando é impura, porque pura é transparente e não é fluorescente. E então esta cor verde é devida sobretudo a samário, no estado de oxidação 2, e a cor azul é devida à emissão do európio 2. Portanto, esta fluorite contém samário e európio e contém muitas outras terras raras. Estão aqui uma análise feita pela professora Posebon da Universidade do Rio Grande do Sul, uma amostra que eu lhe enviei, e vêm aqui os principais constituintes, as principais terras raras, e vemos que existem concentrações muito baixas, dezenas de microgramas por grama, mas são suficientes para conferir estas cores a esta fluorite. Aplicações de fluorescência. Bom, começo por uma aplicação que existe em notas de, ou em cédulas de vários países. Eu tenho aqui o exemplo do euro, mas com certeza que o real também tem estas marcações. E se colocarmos uma cédula debaixo de luz ultravioleta, vemos várias fluorescências características, isto é, para evitar falsificações, usam-se, portanto, vários marcadores fluorescentes
com várias cores. Por exemplo, aqui estão a ver estas estrelas em vermelho, em notas de euro. Também há nas próprias notas fibras fluorescentes misturadas no papel, também é mais uma marcação de segurança. Ora, esta emissão vermelha que nós vemos nas notas de euro é devida ao európio. Portanto, temos uma emissão de európio nas notas de euro. Isto foi propositado, esta escolha, porque há uma coincidência. E esta emissão vermelha é devida ao európio no estado de oxidação 3. Já vimos há bocado o európio 2, que tinha uma emissão azul. O európio 3 tem uma emissão vermelha. Uma outra aplicação que também todos conhecem da fluorescência são os chamados branqueadores óticos. Os branqueadores óticos são moléculas fluorescentes que emitem normalmente no violeta, absorvem no ultravioleta e emitem no violeta e são adicionadas a papel, a tecidos, a plásticos, e estes têm uma cor, pode ser amarelada, mas com a contribuição da fluorescência, como vimos há bocado para as bananas, que ficavam com um brilho muito intenso, os branqueadores óticos, como o nome indica, vão aumentar a brancura dos materiais e, portanto, dão-nos uma sensação de branco, que é aquilo que os detergentes na publicidade dizem que é o branco mais branco, precisamente porque os detergentes contêm branqueadores óticos. Então, a roupa até pode não ficar muito bem lavada, mas fica muito fluorescente e, portanto, com um aspecto muito branco. E o papel, a mesma coisa também, quase sempre contém um aditivo para ter aquele branco intenso. Se nós colocarmos uma folha de papel ou um pedaço de roupa branca debaixo de luz ultravioleta, como, mais uma vez, o exemplo das discotecas todos sabem, vemos essa fluorescência devida ao branqueador que estava no detergente usado para lavar a roupa e que fica absorvido nos tecidos. Uma aplicação que tem umas duas décadas, embora a história seja um pouco mais antiga, são as proteínas fluorescentes. Todos já ouviram falar, talvez quem trabalhe mais na área de biologia também tenha já até trabalhado com algumas destas proteínas. A primeira proteína fluorescente que apareceu foi extraída de uma alforreca. Como é que dizem? Alforreca? Água viva. Uma água viva do Pacífico, na costa da América do Norte, estado de Washington, salvo erro, que é pequena, tem cerca de 10 centímetros, mas tem uma emissão verde muito intensa. Isto é muito raro, proteínas serem fluorescentes no visível. Há proteínas, quase todas as proteínas contêm resíduos aromáticos, triptofano, tirosina, sobretudo, e esses dois resíduos são fluorescentes também, mas emitem ainda no ultravioleta. Portanto, nós temos que os excitar no ultravioleta e eles também fluorescem no ultravioleta. Portanto, não vemos essa fluorescência que é comum nas proteínas. Estas são especiais porque têm um resíduo diferente que emite no verde. E está ali a molécula e o resíduo é apenas aquele bocadinho que está ali marcado a verde. Tem uma fluorescência no verde. Esta água-viva não é apenas fluorescente, ela é bioluminescente. Portanto, ela não precisa de ser irradiada para emitir luz, ela própria gera a sua energia por reações bioquímicas e emite luz. Mas, por técnicas de engenharia genética, ainda não se conseguiu fazer isso, mas o que já se conseguiu foi retirar o gene que leva à produção desta proteína e inseri-lo noutros seres vivos que, então, vão ficar com este fluoróforo também incorporado. E, por essa razão, eles próprios se tornam fluorescentes. Não são bioluminescentes, são apenas fluorescentes. Depois desta proteína, produziram-se muitas outras por modificações químicas que emitem noutras regiões do espectro. Outras foram extraídas, por exemplo, de corais, que emitem no vermelho, etc. Atualmente já se cobre toda a gama, já desde há 10 anos ou mais, cobre-se toda a gama do visível, todo o intervalo do visível com várias proteínas e, portanto, podemos usá-las para marcar
os seres vivos nas proteínas que nós quisermos, por técnicas de engenharia genética. Aí, os primeiros seres que foram marcados foram invertebrados, muito pequenos, mas depois isto foi generalizado e, portanto, temos coelhos, peixes, porcos, alguns macacos também, 2009, e o último que eu vi foi um gato. Portanto, em 2011 também foi produzido um gato fluorescente. Todos os seus órgãos, etc., são fluorescentes. Aparentemente não há nenhum dano pelo facto de nós estarmos a expressar esta proteína. Mas é claro que isto não é feito apenas por divertimento. Se poderia levantar questões éticas, é porque é uma técnica extremamente poderosa para seguirmos vários processos, nomeadamente em embriologia, etc., através da fluorescência. E um dos processos que se utiliza depois de fazermos essas marcações é a transferência de energia eletrónica, que é um fenómeno muito importante, em que nós excitamos uma molécula, que é o chamado doador, e desde que esta molécula esteja próxima de outra, que tenha uma sobreposição espectral com ela, e a sobreposição espectral quer dizer que o espectro de absorção do aceitante tem que ter uma sobreposição com a fluorescência do dador, esta zona aqui marcada a tracejado, temos a possibilidade de haver uma transferência de energia de uma molécula para outra, ou seja, excitamos uma, ela transfere a sua energia para a outra por um processo que não envolve fotões, chamado processo não radiativo, e depois o que nós vamos ver é ou a redução da intensidade do dador, porque está a transferir, ou o aparecimento de uma fluorescência do aceitante, que vai aparecer a comprimentos de onda maiores. Aqui temos a emissão do dador e aqui a emissão do aceitante, se este for também fluorescente. Isto é muito utilizado. Está aqui um exemplo, por exemplo, em ensaios de imunofluorescência baseados em transferência de energia eletrónica, permite-nos saber se um dado anticorpo se liga ou não a um certo antigene, porque a transferência de energia eletrónica só se dá quando as duas moléculas estão próximas. Tipicamente as distâncias são até aos 20 nanómetros. Portanto, se a distância for inferior a, digamos, 10 nanómetros, temos transferência de energia. Se for maior, não temos. Isso permite-nos imediatamente saber se duas moléculas estão ou não estão associadas. É uma aplicação qualitativa, mas muito importante. Muitos ensaios clínicos baseiam-se em fluorescência e vários em transferência de energia eletrónica, que normalmente se designa por esta sigla FRET, que em biologia, em bioquímica, muitas vezes diz que é transferência de energia em ressonância, o RET, Resonance Energy Transfer, e o F, Fluorescence, mas isso não é correto porque a transferência de energia não é da fluorescência, é um processo não radiativo e, portanto, por essa razão, isto tem sido substituído por Foerster Resonance Energy Transfer. Foerster foi o cientista que estudou e que chegou em primeiro lugar a esta equação em que temos uma dependência da transferência de energia com a distância explícita, que é com o inverso da sexta potência da distância. Bom, eu para concluir irei falar aqui, agora muito rapidamente vou saltar uma parte do que tenho aqui, sobre umas moléculas que temos estudado no nosso laboratório, que são os fularenos, que penso que conhecerão. Os fularenos são formas alotrópicas de carbono, que foram descobertas isoladas no final do século XX, e a mais comum, mais abundante, é o C60, também chamado por vezes futeboleno, porque tem uma forma muito parecida com a de uma bola de futebol. Já é uma molécula grande, tem 60 átomos de carbono e é, portanto, quase, ou é mesmo já, uma nanopartícula também, porque já entra na escala dos nanómetros. Esta molécula é a mais abundante. É curioso, até hoje, estas moléculas, os fularenos, não há nenhuma síntese química para elas, a baixa temperatura. São produzidas a partir de elétrodos de grafite, com uma descarga elétrica, que vai produzir uma fuligem, que é depois
separada, tratada por cromatografia e faz-se uma separação cromatográfica e obtém-se então estes vários fularenos. Este é de longe o mais abundante, por razões cinéticas, nesse processo de formação, e é, portanto, o mais utilizado em síntese química. Eu diria que 99% ou mais das moléculas que são derivados de fulereno são derivados de C60. No entanto, há outros, C70 é o seguinte, depois o C76 e por aí fora, cada vez mais raros, mais caros, portanto, também, mas também para muitas aplicações não tem nenhum interesse especial. No entanto, estas duas primeiras das moléculas em um solvente como metilciclohexano ou tolueno têm as cores que estão aqui, não se vêem muito bem neste ecrã. Esta é um violeta carregado, o C60. O C70 é mais vermelho e é a molécula que nós temos, sobretudo, utilizado e estudado, e se calhar era a razão, está no próprio, na própria designação desta solução, quando foi preparada pela primeira vez e descrita na literatura, no início dos anos 90, por Roger Taylor, da Universidade de Sussex, que foi onde se isolou e se estudou em grande parte os primeiros fularenos, Croto, que foi prémio Nobel nessa altura, com um americano também, Smalley. E a descrição das soluções de C70 é que tem a cor do vinho do Porto. É um vermelho vinho do Porto. Bom, os fularenos são extremamente raros na natureza porque sofrem processos de oxidação. Embora sejam bastante estáveis, mas ao fim de muito tempo desaparecem na presença de oxigênio e de luz. Mas existe um sítio na nossa galáxia, onde recentemente, há dois anos e tal, portanto, foram observados em grande quantidade, numa nebulosa planetária que fica a 6 mil anos-luz da Terra, foi observada uma quantidade equivalente a 1,5 vezes a massa da Lua de fularenos. Portanto, nesse ponto, e em geral, pensa-se que nas nebulosas planetárias que são ricas em carbono, os fularenos existem em quantidades muito elevadas. Para nós construirmos um fulereno, facilmente, basta pegarmos numa folha em que temos uma estrutura grafítica e recortarmos um hexágono com uma tesoura, e depois recortarmos aqui até chegarmos a um hexágono no meio, e depois vamos dobrar a folha sobre ela própria, a partir desta zona em que fizemos o corte, de maneira a converter aquele hexágono num pentágono. E se fizermos isso, introduzimos imediatamente aqui uma terceira dimensão. Isto é feito numa folha de papel e, como vê, ficamos com um cone. Se depois recortarmos mais alguns hexágonos à volta e os convertermos em pentágonos, ficamos, se tivermos seis pentágonos, ficamos com uma metade de um nanotubo. Porque nós, para ficarmos com as faces paralelas, precisamos de 6 pentágonos. Para fecharmos a estrutura, basta pensarmos em duas metades destas, precisamos de 12 pentágonos. Portanto, os fularenos, porque são estruturas fechadas, têm sempre 12 pentágonos. O que varia é o número de hexágonos. Quanto maior o fulereno, mais hexágonos tem. E todas estas estruturas, com os vários números de pentágonos, foram observadas já há bastante tempo. Microscopia, tem aqui imagens de microscopia, e vem aqui cones com um pentágono, com dois, com três, etc., até seis, em que temos, portanto, um nanotubo. Bom, eu disse que os fularenos são fluorescentes, e de facto eles são fluorescentes, embora fracamente. Eles emitem no vermelho. Tem os tais rendimentos quânticos de que eu falei há bocado, da ordem de 10 a menos 4, ou seja, só cerca de 5 em cada 10 mil fotões absorvidos é que são convertidos em fluorescência, mas essa fluorescência, apesar de tudo, pode ser estudada e tem uma utilidade significativa, como irei referir, e em certas condições pode tornar-se muito intensa. Bom, isto aqui é uma imagem obtida no microscópio de fluorescência, neste caso do microscópio que nós temos no nosso laboratório. Podemos visualizar aqui
Temos uma fonte de radiação por baixo da célula, temos aqui uma célula de, com uma solução de um corante, uma rodamina. Temos aqui, vemos aqui a luz azul de excitação e vemos aqui a fluorescência do corante. Isto forma, são dois cones que se unem naquele ponto central, é porque temos aqui uma lente que nos vai focar a radiação naquele ponto central. Mas a absorção de um fotão vai produzir esta fluorescência em todos os pontos que são atravessados pela luz. No entanto, se nós aumentarmos muito a intensidade da radiação, ocorre um fenómeno que é a absorção bifotónica. E a absorção bifotónica é proporcional ao quadrado da intensidade. Então só se observa quando temos um ponto em que a intensidade é muito elevada. E é o que está demonstrado aqui. Neste caso, já só vemos a fluorescência no ponto central da célula. E esta é uma das vantagens que a absorção bifotónica tem em relação à absorção normal, é a possibilidade de nós concentrarmos a nossa excitação num ponto bem localizado do espaço. E isto é muito utilizado em microscopia de fluorescência, mas as regras de absorção são diferentes para a absorção bifotónica e para a absorção habitual, que é a absorção de um único fotão. Na bifotónica são absorvidos simultaneamente dois fotões, temos a mesma transição entre dois estados, portanto só precisamos ter metade da energia em cada um dos fotões. Então estão a ver aqui que para esta rodamina temos uma radiação com um comprimento de onda de 800 nanómetros. A um fotão não há qualquer absorção, a molécula é transparente a 800 nanómetros. No entanto, se aumentarmos muito a intensidade, estes fotões vão ser absorvidos. Temos uma probabilidade elevada de ter dois fotões no mesmo ponto do espaço, no mesmo instante. E então aí já temos esta absorção que conduz à emissão que vemos aqui. Bom, isto é o espectro de absorção das moléculas destes fularenos para a absorção bifotónica, é diferente da absorção monofotónica, mas eu agora queria referir o aspecto que eu vou agora tratar até ao fim, que é o seguinte. Temos aqui o espectro de fluorescência do fulareno C70 a várias temperaturas. E o que vemos é que de menos 30 a 70 graus Celsius não há praticamente nenhuma alteração na sua intensidade. Isto é na presença de ar, presença de oxigênio. Se retirarmos o oxigênio, verificamos que a intensidade aumenta quando aumentamos a temperatura. Isto é um fenómeno que é muito invulgar. Normalmente, nas moléculas, a fluorescência, quanto mais elevada é a temperatura, menor ela é. Porquê? Porque os tais processos que estão a competir com a emissão do fotão tornam-se cada vez mais rápidos. Imaginem, por exemplo, colisões das moléculas de oxigênio dissolvidas com a nossa molécula no estado excitado. São processos que são controlados pela difusão, tornam-se cada vez mais rápidos à medida que aumentamos a temperatura e, portanto, a fluorescência torna-se cada vez menos provável. Mas aqui é o contrário. Na ausência de oxigênio, a intensidade aumenta quando nós aumentamos a temperatura. E porquê que isto acontece? Bom, porque nestas moléculas temos um fenómeno raro, que é a fluorescência retardada por ativação térmica. Esta fluorescência retardada por ativação térmica quer dizer que, aumentando a temperatura, há a tal ativação térmica e a fluorescência torna-se mais intensa. E vemos aqui uma imagem da fluorescência na ausência de oxigênio à temperatura ambiente, a 90 graus, e como vem aqui o vermelho, é muito mais intenso, a intensidade aumentou. Isto é com excitação ultravioleta, portanto aqui não vemos a radiação de excitação. Porquê que isto acontece? Porque, lembram-se, a molécula absorvia radiação, ia de S0 para S1, por exemplo, e no caso dos fularenos passava para T1. Mas, quando a diferença energética entre T1 e S1 é pequena, há uma fração de moléculas que estão no estado tripleto que podem voltar para trás. Chama-se isto cruzamento intersistemas inverso. E então voltam para trás e depois dá-se a emissão de fluorescência. E então quanto mais elevada a temperatura, mais moléculas podem voltar para trás, maior a fluorescência. E isto observa-se quer em solução, quer em matrizes de polímeros, de vários polímeros, em que nós vamos solubilizar o nosso fulareno. Para descrevermos este processo,
Basta um esquema cinético simples em que temos três estados, apenas o estado fundamental e dois estados excitados, S1 e T1, e agora temos aqui então este processo de retorno de T1 para S1 que é ativado e, portanto, é cada vez mais rápido à medida que vamos aumentando a temperatura. Esta constante de velocidade deste processo tem uma forma que conhecem, que é a equação de Arrhenius. É, portanto, um processo ativado. Bom, eu agora vou aqui passar isto rapidamente, só para vos mostrar um aspecto interessante, que é o seguinte. No estado excitado, aquela passagem do singuleto para o tripleto e depois do tripleto para o singuleto pode dar-se várias vezes. Podemos ter vários ciclos no estado excitado antes de ter a emissão de radiação. E pode mostrar-se que a intensificação que nós observamos da intensidade é exatamente igual ao número médio de ciclos no estado excitado. Ou seja, nós, por exemplo, aqui a 90 graus, como o aumento da intensidade devido à fluorescência retardada é da ordem de 70, isto quer dizer que, em média, temos 70 ciclos no estado excitado antes de se dar a emissão. Observámos também um efeito que era desconhecido em luminescência, um efeito isotópico devido ao carbono. Estas moléculas são, como sabem, o carbono 13 é muito pouco abundante. Quem trabalha em ressonância magnética já estudaram isso. O carbono 13 tem uma abundância natural que é de 1% e, portanto, este isótopo numa molécula de fulereno existe de uma pequena fração, mas nós podemos enriquecer aquelas moléculas e ter quase 100% de carbono 13. E o que se observa é que a sua fluorescência é muito intensificada. Isto nunca tinha sido observado em nenhuma molécula, substituição de carbono 12 por carbono 13, ter um efeito. Aliás, se nós pensarmos, por exemplo, em cinética, o efeito isotópico cinético, quando nós substituímos carbono 12 por carbono 13, é um efeito extremamente pequeno, porque a variação de massa também é pequena, passamos de 12 para 13. Bom, mas aqui o efeito é muito grande. Por exemplo, os tempos de vida passam à temperatura ambiente, o tempo de vida de fosforescência a baixa temperatura, já agora, passa de cerca de 50 milissegundos quando temos carbono 12 para 85 com carbono 13, portanto é quase um fator de 2 e isto observa-se em vários dos parâmetros fotofísicos. Porquê que isto acontece? Bom, em primeiro lugar, porque há um aumento do cruzamento intersistemas inverso, deste retorno. E depois, porque há uma diminuição destes dois processos não radiativos de passagem do estado excitado para o estado fundamental. Porquê que isto acontece? Aqui é um efeito de massa que é conhecido para, por exemplo, para o deutério. Quando nós usamos moléculas deuteradas, também observamos este efeito, que é devido aos chamados fatores de Frank-Condon. É um efeito devido à massa. No entanto, este efeito aqui, que é muito importante, era desconhecido e é o efeito que é devido ao facto de o carbono 13, como também sabem, da ressonância magnética, ter um spin nuclear. Como tem um spin nuclear, há a possibilidade de haver um acoplamento do spin dos núcleos de carbono 13 com os eletrões pi da molécula e isso faz com que este cruzamento de intersistemas seja acelerado, porque este processo envolve uma mudança de spin e, portanto, é um processo que, em princípio, seria proibido. Então, devido ao acoplamento hiperfino, ele é intensificado e acelerado. E é, portanto, por estas duas razões, o efeito de massa e o efeito isotópico, que temos, então, um efeito tão importante isotópico nestas moléculas. Por esta razão, o fulereno C70 enriquecido em carbono 13 torna-se bastante fluorescente. O seu rendimento quântico em condições de temperaturas suficientemente elevadas pode atingir 9%. E nós que trabalhamos em fluorescência, rendimentos quânticos superiores a 1% significam já moléculas muito fluorescentes. Portanto, lembram-se que eu de início disse que os fulerenos tinham rendimentos quânticos muito baixos, da ordem de 10 a menos 4, pois este pode chegar aos 9%. Rapidamente, aplicações da fluorescência retardada de fulerenos e depois irei falar de uma aplicação de fluorescência retardada muito recente, que já não é
de fularenos. Em primeiro lugar, como este fenómeno aumenta, como vimos, com a temperatura, imediatamente temos de pensar que podemos usar os fularenos como termómetros moleculares. Se nós medirmos a sua fluorescência, quer a sua intensidade, quer o seu tempo de vida de fluorescência, podemos saber a temperatura do meio em que eles se encontram. E, de facto, eles são extremamente sensíveis e podem ser usados numa gama de temperaturas que não é acessível para outras moléculas, precisamente porque na maior parte das moléculas, quando aumentamos a temperatura, diminuímos a intensidade da fluorescência. Por outro lado, aquele tempo de vida do tripleto que eu vos referi, da ordem das dezenas de milissegundos, é um tempo de vida extremamente elevado. E isto quer dizer que estas moléculas têm uma fluorescência que é muito sensível ao oxigênio. Então, podemos medir concentrações muito baixas de oxigênio também utilizando a fluorescência de fularenos e, em especial, do C70. Eu vou agora passar aqui muito rapidamente, apenas para ilustrar o que acabei de dizer. Se usarmos a intensidade de fluorescência, podemos cobrir uma gama de menos 80 graus Celsius a 140 graus Celsius, com uma sensibilidade muito boa para a medição de temperatura. Se em vez de usarmos a intensidade, usarmos o tempo de vida da fluorescência, podemos ir dos 10 graus Celsius a várias centenas de graus Celsius. Uma gama muito mais alargada. Se quisermos medir esta temperatura, temos que remover o oxigênio ou, para trabalharmos na presença de oxigênio, podemos incorporar os nossos fularenos em nanopartículas que os protejam do oxigênio, que é o que está aqui exemplificado. Dissolvemos o C70 em polistireno, é um polímero em que ele é bastante solúvel, formamos nanopartículas de polistireno e depois estas nanopartículas são colocadas numa matriz de um outro polímero, poliacrilonitrilo, que é praticamente impermeável ao oxigênio. O oxigênio tem uma difusão muito baixa neste polímero e, portanto, para todos os efeitos, podemos medir a temperatura na presença de oxigênio. Em gamas muito semelhantes às que eu tinha apresentado atrás. Gamas de temperatura que, em particular, correspondem também ou incluem a zona fisiológica. Quanto à medição do oxigênio, queria referir aqui que os métodos clássicos para a medição de concentrações de oxigênio são métodos químicos, por exemplo, oxigênio dissolvido na água, ou métodos eletroquímicos, mas estes métodos eletroquímicos têm várias desvantagens e, recentemente, há cerca de um ano, a EPA americana aprovou a utilização da fluorescência também como método para a medição do oxigênio dissolvido e atualmente está a substituir os métodos eletroquímicos. Os medidores de oxigênio dissolvido são pequenos, medem-nos o oxigênio imediatamente e duram bastante tempo. Têm umas membranas, umas pastilhas que se têm de substituir anualmente, tipicamente, e, portanto, são muito estáveis e baseiam-se precisamente na fluorescência de moléculas que são sensíveis ao oxigênio. Uma outra aplicação em que nós estamos a trabalhar, medição de oxigênio no interior dos tanques de combustível de aviões comerciais. Qual é o objetivo disto? Atualmente, por razões de segurança, retira-se parte do oxigênio do ar que está em contacto com o combustível nos depósitos, para evitar o risco de ignição. Ora, este oxigênio, a concentração dele no interior do tanque, não é medida. Porquê? Porque os vários métodos que existem, que podem ser métodos eletroquímicos, por exemplo, não podem ser utilizados devido ao risco de ignição pelo próprio método, uma vez que há contactos elétricos. E então, o que se faz é usar uma corrente de ar empobrecido em oxigênio em excesso. Está continuamente a passar ar empobrecido em oxigênio, com cerca de 11% de oxigênio, em vez dos 21% que o ar normal tem. E, para isso, estamos a consumir muito combustível do avião. Então, o objetivo deste projeto é, precisamente, medir o oxigênio para podermos reduzir de forma significativa o consumo de combustível do avião, numa parte significativa, é utilizado para este fim e não para
o movimento do avião propriamente dito. Mas o fulereno, como eu referi, o C-70, é extremamente sensível pelo facto de ter um tempo de vida muito elevado. Então, ele permite-nos medir as concentrações mais baixas de oxigênio residual, em fase gasosa. E isto é através do tal efeito sobre o decaimento do tripleto pela presença do oxigênio. E nós conseguimos medir concentrações de oxigênio que são inferiores a 1 ppm, mas isto porque em fase gasosa são ppm em volume, não em massa, como se usa habitualmente para soluções, e corresponde a concentrações que são da ordem das dezenas de nanomolar, portanto concentrações de oxigênio muitíssimo baixas. É mesmo atualmente o sensor mais sensível que se conhece, e sobretudo quando contém carbono 13, porque este ainda é mais sensível, ainda tem um tempo de vida maior e permite-nos ir aos ppb de oxigênio. Podemos também combinar um sensor de oxigênio com sensor de temperatura e medir simultaneamente estas duas grandezas. Para concluir, uma aplicação muito recente da fluorescência retardada por ativação térmica. Esta fluorescência, quando eu a comecei a estudar no fulereno, era muito pouco estudada, havia meia dúzia de moléculas que se conhecia que a tinham e era extremamente fraca, sempre, e portanto nós também desenvolvemos a teoria da fluorescência retardada por ativação térmica, porque ela não estava suficientemente desenvolvida na altura. Agora, muito recentemente começou-se a trabalhar, já há alguns anos, nos diodos emissores de luz orgânicos, e muito recentemente começou-se a aplicar a fluorescência retardada, como eu vou referir, e os nossos resultados têm vindo a ser utilizados nestes estudos, que é alguma coisa que acontece em investigação científica. Nós estamos a estudar uma coisa e mais tarde outros investigadores vão utilizar os nossos resultados para um fim completamente diferente. Bom, a iluminação, rapidamente, o método de iluminação que ainda hoje é muito comum, mas que está a ser cada vez mais posto de lado, é a iluminação com lâmpadas incandescentes. Estas lâmpadas apareceram no início do século XX e têm, como sabem, um filamento de, inicialmente era de carbono, mas o filamento de tungstênio é mais estável e é aquele que é utilizado, e atinge temperaturas que podem ir aos 2300 graus Celsius. Porquê é que nós não podemos ir a temperaturas mais elevadas? Porque isto é incandescência, portanto, quanto mais elevada for a temperatura, mais deslocamos a emissão para o visível. Portanto, seria útil termos uma temperatura ainda mais elevada. Mas não é possível. Porquê? Porque destruímos o filamento, o tungstênio já é o metal que tem temperatura de fusão mais elevada, mesmo assim ele vai sublimando. Já devem ter reparado, nestas lâmpadas, quando elas estão velhas, ficam pretas em cima. A parte de cima fica preta, o que é isso? É o tungstênio que se vai depositando na face inferior. Ele está a ser vaporizado, embora muito pouco, mas com o tempo vai-se depositando, então o filamento vai ficando cada vez mais fino e acaba por partir. E então, para esta temperatura, a radiação térmica tem este espectro que está aqui. E o que é que nós vemos? Só uma pequena parte é que está no visível. A maior parte da emissão está no infravermelho. E, portanto, estas lâmpadas são muito boas para aquecer, mas são muito pouco eficazes na iluminação. Têm uma eficiência luminosa que é inferior a 8%. Ou seja, mais de 90% da energia elétrica que nós consumimos não serve para iluminar, só serve para aquecer. E, por essa razão, elas têm vindo a ser substituídas por métodos de iluminação mais eficientes. Qual é o método de iluminação mais eficiente a seguir a este? São as lâmpadas que estão aqui nesta sala, as lâmpadas fluorescentes. Estas lâmpadas fluorescentes têm a estrutura que está ali indicada, têm sempre esta aparência branca. No interior contém um gás inerte, pode ser argon, e uma pequena quantidade de mercúrio. Por essa razão, estas lâmpadas também não podem ser deitadas para o lixo de qualquer maneira, porque senão libertamos o mercúrio para o ambiente. São alguns miligramas, mas vamos poluir o ambiente. E o que é que acontece numa lâmpada destas? Então, temos aqui uma lâmpada em corte, aqui é o interior da lâmpada, aqui o vidro,
aquela cor branca é devido a um pó de óxidos, tipicamente óxidos de európio e térbio, e aqui no interior temos os átomos de mercúrio. Como sabem, mercúrio vaporiza e, portanto, temos o mercúrio no estado gasoso no interior da lâmpada, e quando temos a descarga elétrica, os eletrões colidem com os átomos de mercúrio e excitam-nos, e depois os átomos de mercúrio vão emitir radiação, mas a radiação do mercúrio é essencialmente radiação ultravioleta, da risca principal, 254 nanómetros. E é aí que intervém aquela camada de óxidos que vai absorver a radiação ultravioleta e vai reemiti-la sob a forma de radiação visível. E o espectro típico de uma lâmpada de fluorescência é o que está aqui, tem três máximos, três bandas que correspondem ao európio 2 e 3, que já tínhamos encontrado, portanto, európio 2 azul, európio 3 vermelho, e térbio 3 no verde, e a sobreposição destas três cores, é o sistema RGB, dá-nos a sensação de branco. Bom, mas nós podemos ver que estas lâmpadas também nunca podem ter uma eficiência muito elevada. Porquê? Porque estamos a converter um fotão ultravioleta num fotão visível. Se pensar em energia, HNU, estamos a perder energia nesse processo. E, portanto, a eficiência é limitada a 30 e tal por cento, tipicamente, embora seja muito superior à das lâmpadas de incandescência, já é uma grande melhoria, mas mesmo assim ainda estamos longe de uma eficiência ideal. E por essa razão, então, têm aparecido agora os LEDs que contêm normalmente metais, mas também há uma alternativa que está a ser desenvolvida, que são os LEDs orgânicos, que já não contêm metais nenhums, porque são raros. Estes metais são utilizados para produzir estas três cores. Aliás, ainda no encontro da Sociedade Brasileira de Química, que foi referido, foi apresentada uma tabela periódica com os elementos ameaçados, tal como há as espécies ameaçadas de extinção, também há os elementos ameaçados de não de extinção, porque, mas, enfim, seria demasiado dispendioso depois estar, e nesse caso estão as terras raras. Como sabem, a China tem praticamente atualmente o monopólio das terras raras, que são usadas em todos os displays, e, portanto, há um problema com as terras raras, apesar delas de facto serem abundantes, mas a concentração em qualquer minério é sempre baixa. Elas estão por todo lado, mas estão presentes em concentrações baixas. Vimos o caso da fluorite, por exemplo, tem lá a família toda, mas em concentrações muito pequenas. E então, os LEDs orgânicos são uma esperança e uma alternativa, porque serão materiais obtidos apenas compostos orgânicos, corantes, e que serão, em princípio, bastante acessíveis. E agora, onde é que entra a fluorescência retardada por ativação térmica nisto? Bom, se nós pensarmos, então, numa molécula orgânica típica, temos aqui o estado fundamental, os dois primeiros estados excitados, singuleto e tripleto. Nós, normalmente, quando fazemos os nossos estudos de fluorescência, usamos aquilo que se chama a excitação ótica, que é irradiamos a nossa amostra com luz, pode ser ultravioleta, pode ser visível, mas é um processo óptico. E para esse processo óptico há as regras de seleção, que vocês terão estudado já em espectroscopia, uma das quais é o delta S igual a zero, não é? Não podemos ter a passagem do singuleto para o tripleto, ou se tivermos, é normalmente com uma probabilidade pequena. Claro que há exceções, o mercúrio, por exemplo, que acabamos de ver, é uma exceção em que essa transição dá-se com muita facilidade, porque é o que se chama um átomo pesado, é um átomo que tem um número atómico elevado. Mas para as moléculas orgânicas que não têm esses átomos com esses números atómicos elevados, esse processo é praticamente proibido. Então, esta transição de S0 para T1 não pode ser conseguida por excitação com luz, porque não há absorção. Então, temos só a passagem para o S1 com uma eficiência que é de 100% em termos de divisão das probabilidades. No entanto, na eletroluminescência, que é o processo que se usa nos diodos emissores de luz, o que há é uma passagem de corrente elétrica, e aí são os eletrões, as lacunas, etc., que vão excitar. Vai haver uma recombinação que vai dar origem a um estado excitado, e aí formam-se singuletos e tripletos, porque já não temos
as regras de seleção óticas que se aplicam aos fotões absorvidos. E o tripleto, como o nome indica, são três estados muito próximos em energia. E, portanto, por razões puramente estatísticas, nós formamos três vezes mais tripletos do que singuletos. Proporção 3 para 1. Ora, o problema disto é que o tripleto, normalmente, vai desativar para o singuleto sem emitir luz. Já vimos há bocado que a fosforescência é um processo muito pouco eficiente e então nós vamos desperdiçar esta energia toda, não vai servir para iluminar, porque só os singuletos é que vão, na melhor das hipóteses, se escolhermos bem as moléculas, vão ser fluorescentes e, portanto, vamos ter emissão aqui. Mas, recentemente, então, alguns grupos de investigadores lembraram-se da fluorescência retardada por ativação térmica. Eles dizem, bom, muito bem, formamos os tripletos, mas agora, usando a fluorescência retardada, eles vão para trás, vão para o singuleto e vamos converter estes 75% para aqui. E temos uma emissão toda de fluorescência devido à fluorescência retardada. E, portanto, isto foi demonstrado recentemente por este grupo japonês para uma emissão no verde e agora, muito mais recentemente, o artigo ainda não está publicado sequer, para uma emissão no azul, para termos o tal sistema RGB. E, portanto, eu penso que a fluorescência retardada por ativação térmica é capaz de facto, vir a ser muito importante na iluminação do futuro, em que nós esperamos poder vir a utilizar muito mais os diodos emissores de luz orgânicos do que todos os outros processos, quer os LEDs, que já são de si muito eficientes, mas têm o problema dos materiais, dos metais que os constituem, quer as lâmpadas fluorescentes, que ainda por cima têm o problema do mercúrio, embora haja em estudo sempre outras alternativas, nós neste momento não sabemos qual é que vai ser a que vai vingar no futuro. Para concluir só, queria referir-vos aqui o meu instituto e em particular o meu centro de investigação, portanto o instituto podem procurar informação, não vos vou agora aqui estar a amassar, temos aquele endereço www.ist.utl.pt, é um instituto que pertence à Universidade Técnica de Lisboa, tem cerca de 10 mil alunos, portanto para a dimensão brasileira é bastante pequeno. O nosso departamento tem cerca de 100 docentes, temos vários mestrados, vários doutoramentos na área da química, da engenharia química, dos materiais, refinação petroquímica, etc. E o meu centro de investigação, há outros centros, há um centro de química que se dedica sobretudo à síntese, nas suas várias vertentes também, superfícies e energética molecular. O meu centro é o centro de química física molecular e em que nós estudamos nanomateriais, polímeros, biossistemas, utilizamos muito estas técnicas de fluorescência, temos, portanto, microscópios de fluorescência, sistemas para medição de tempos de vida na escala dos picosegundos, dos nanosegundos, etc. E também temos uma série de técnicas para estudo de superfícies, nomeadamente técnicas de XPS, de perda de energia de eletrões lento, HRILS, FTIR, etc. E era isto que eu tinha para vos dizer.